Meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu tenho uma resenha da escala 12 em 1, restauração espetacular. Gente, esse creme aqui é incrível, ele deixa o cabelo lindo. Vocês vão ver aí no vídeo quando eu fiz a hidratação, mas eu fiz hidratação com ele, foi ontem. Olha como é que o meu cabelo ainda tá, olha. Entendeu? Muito bem hidratado. Esse creme é incrível mesmo. Deixa o cabelo muito alinhado, muito bonito, está muito brilhante. Deixa o cabelo incrivelmente lindo. E ele tem 12 coisas que são uma, que beneficia seu cabelo de uma tal forma que deixa o seu cabelo muito macio, hidratado, sem frizz, sem ponta dupla, muito bom mesmo. E ele age em 3 minutos também. Você pode usar na touca 15 ou 40 minutos na touca, ou 3 minutos só também. Entendeu? Eu vou falar o que que ele tem, ó. Ele tem queratina vegetal, tem óleo de abacate, tem silicone, óleo de argan, ceramidas vegetal, Pro B5, vitamina E, manteiga de karité, cacau, proteína do arroz, proteína do trigo e açúcar. Eu vou falar um pouco para vocês sobre todos, ó. A proteína do trigo, ele é bom pra dar volume aos cabelos, reduzir a porosidade da suavizar o cabelo, entendeu? A proteína do trigo que tem também serve também para hidratação, para hidratar o cabelo, deixar o cabelo brilhante. O açúcar hidrata, reduz as pontas duplas também. Alinha os fios, sela as cutículas, entendeu? E ajuda no crescimento de cabelo. Eu não sabia disso. Isso foi muito interessante eu ter pesquisado sobre esses 12 elementos que tem nesse creme aqui. E tem uma ação nutritiva, protetora, ele dá maciez no cabelo, fortalece a fibra capilar, ajuda também a manter a cor, a proteína do arroz, a manter a cor do cabelo, ajuda a desembaraçar o cabelo, os fios, né? Também ele tem... Ele ajuda a regeneralizar, né? Regeneralizar, eu falei reto. Tipo assim, renovar o seu cabelo, entendeu? É isso que eu quis dizer. E tem um óleo de abacate. O óleo de abacate também penetra muito nos fios. Ótimo para todos os tipos de cabelo. Previne o ressecamento dos fios. Recupera os cabelos danificados. Ajuda no crescimento do cabelo. Previne a quebra dos fios. Os ceramidas que tem também, eu esqueci de falar com vocês.
Tem o poder de hidratar, nutrir, dar brilho aos fios ressecados também, que tem aqui também. Desculpa, gente, eu tinha acabado de esquecer de falar isso. Tem a manteiga de karité, que é bom para nutrir profundamente o cabelo, dar brilho, emoliência no cabelo, dar força. Hidrata muito o cabelo também. O karité também é muito bom. Também tem. Tem mais coisas também aqui, gente. Pera aí. Tem o cacau. O benefício do cacau hidrata profundamente os fios. Não deixa quebrar o cabelo. Principalmente cabelo assim como o meu, que tem progressiva, química. Ele ajuda a não quebrar o cabelo. Eu já gostei porque eu nunca usei nenhum tipo de creme com cacau. E esse creme tem cacau. Entendeu? Ele é muito bom. Então já ganhou meu coração. Tem a vitamina E, que é muito bom pro cabelo. Ele alinha o cabelo. Entendeu? Ele ajuda os cabelos que tá fragilizado. Ele nutre a célula dos cabelos. Ih, meu filho, só tem coisa boa aqui. Tem o silicone. O silicone, ele protege o fio. Ele é ótimo para alinhamento dos fios. Então ele controla também o frizz. Entendeu? Então o silicone também que tem nele é muito bom. Tem o óleo de argan, que tem vitamina A, D e E. É poderoso para hidratação dos fios, restauração da fibra capilar, fortalece, revitaliza o couro cabeludo e os fios. Tem a queratina vegetal, que é uma função de recuperar os fios. Os fios, né? Trazer mais força, hidratação e brilho. Olha, que dá um brilho incrível nesse cabelo, gente. Vocês vão ver um videozinho antes como o meu cabelo ficou atrás. Vocês vão ver que coisa mais linda. Gostei mesmo. Gente, é tudo isso nesse creme. É maravilhoso. Vou mostrar ele pra vocês aqui, ó. Ele é branco. Gente, é super cheiroso. Super cheiroso, ó. Ele é molinho. Ó, gente, e é para todo tipo de cabelo, cacheada, lisa, crespa. Pode todo mundo se jogar nesse produto. Gente, eu não uso produto caro não, ué. Olha como é que meu cabelo tá lindo e com produto barato, sabe? Um produto que a pessoa não dá nada para ele, sabe? Mas ele é maravilhoso. Eu sou fã do número um da escala, sabe? Sou fã número um agora, principalmente a nova fórmula deles estão incrível. O meu cabelo tá ficando maravilhoso. Tá dando super certo com a escala. Depois que ele começaram a nova fórmula e vegano, aí o meu cabelo começou a dar certo. Falar assim: não, peraí. Bateu no cabelo da Lenita, minha filha. É só bênção, é só vitória, minha filha. Meu cabelo tá maravilhoso com ele, olha. Nossa, parece que eu fui no salão e fiz uma hidratação lá. Porque o meu cabelo tá incrivelmente muito macio. O movimento, ó. Meu cabelo tá com super movimento. Entendeu? Então, gente, é um produto que vocês podem adquirir, que vocês não vão se arrepender, não. Ele é muito bom, ele tem um cheiro muito bom. Ele vem nessa embalagem bonita aqui. Ele tem a tampa vermelha. Entendeu? Eu vou deixar a foto dele aqui pra vocês verem aí no vídeo. Gente, nossa, gente, o cheiro dele é maravilhoso. É muito bom. Gente, você gostou dessa resenha? Já deixa aí muito like, muito like, muito like, muito like. Comenta se você já usou dele ou não, entendeu? Me ajuda aí, divulga com seus amigos, seus colegas, entendeu? Não é um produto caro, mas é um produto que vai ajudar seu cabelo, vai melhorar seu cabelo, entendeu? Ele tem melhorado muito meu cabelo, eu tô usando ele, tô amando, tô apaixonada, entendeu? Escala, gente, continua assim, sabe?
E olha pra mim também, sabe? Então, olha só. Meu cabelo tá muito bonito com ele, olha. Só com escala, ó, gente. Vocês não vão falar que não é que eu tô usando escala. Ela tá mentindo, não tô mentindo, não. É verdade, gente. Estou usando escala, ó. O meu cabelo tá lindo, olha. Olha que brilho do meu cabelo. Gente, olha o brilho. Então, meu filho, ó, corre e compra ele, que ele é muito bom, tá? Ó, eles não estão me pagando nada, não. Ninguém tá me patrocinando, não. Tô falando a verdade, ó. Muito bom mesmo. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.